Fala Caveiras, aqui é o Suítes e eu tô passando para você a segunda parte, a parte da defesa do mapa Destination. Então aqui eu coloquei o Fuzileiro 1 na parte subterrânea, ou parte do inferno, dependendo da cauda da sua equipe. Se ele for um pouco aqui para frente com cautela, porque geralmente vem sniper aqui, né? Dependendo da ocasião da equipe inimiga, o sniper vem aqui ver se não tem ninguém inferno. Se for um pouco para frente, ele consegue escutar se a equipe está se locomovendo para Bomb Site 2 ou Bomb Site 1. Coloquei só um fuzileiro no Bomb Site 1 porque é um bomb mais aberto, mais fácil de retomar se souber jogar dessa forma, tá? Por exemplo, aqui o fuzileiro ele tem a obrigação de tentar se manter vivo e evitar que a equipe inimiga pegue essa área que eu acabei de desenhar aqui nesse retângulo verde. Fazendo isso, ele consegue deixar e fazer com que sua equipe faça o retake do bomb. Tá? Depois eu já vou explicar sobre isso. Indo para o Bomb Site 2, então, a galera que eu coloquei lá, médico. Nessa parte aqui, o médico consegue controlar bem essa regiãozinha aqui, ó, galera que rush aqui. Ali o engenheiro, nessa parte onde eu coloquei, ele consegue controlar bem essa região aqui, ó. E o sniper, por sua vez, ele pode, eu coloquei ele aqui, pessoal, mas ele pode se movimentar por essa parte de trás aqui do bomb aqui. Claro que essa parte de trás geralmente ela é bem, se usa bastante granadas, tá? Tanto dentro do bomb quanto aqui na parte de trás, então tem que saber analisar a equipe inimiga e se posicionar de forma bacana aqui também sobre isso. Não vai ficar ali só porque houve a sacal e daí tipo vai morrer pra granada de bobo porque não pôde nem se movimentar. Não, nada a ver, tá? É analisar a equipe inimiga e sobreviver dela, beleza? Então aqui nessa parte de trás ele consegue dar um suporte bacana para esses dois players que estão dentro do bomb, além de vigiar essa parte de cima aqui, ó. Ele consegue, se ele se movimentar aqui por trás, um pouco mais recuado, ele consegue pegar quem está lá em cima, por exemplo, também, tá? Então basicamente isso daí. Eu vou passar agora, digamos que seja feito, a equipe inimiga foi lá pro bomb 1. Aí eu fiz essa imagem aqui pra vocês, ó. Então o sniper ele vem daqui, volta pela base, vem aqui pro glitch. Como é que ele vai aparecer aqui sem tomar tiro dos sniper inimigo que geralmente estão aqui nessa área aqui, ó? Geralmente tem sniper inimigo que fica aqui nessa área aqui, ó, dentro do bomb aqui, ó, que fica cravado aqui. Como é que ele vai fazer pra aparecer ali, não tomar tiro e conseguir ganhar esse espaço? Aí que o Fuzileiro 2 vai fazer o trabalho dele. Tem uma smoke, seria bom que jogasse com smoke, né? Que alguns não jogam. Ele vai smocar isso aqui, ó, essa área. Ele vai smocar tanto essa porta aqui da frente do bomb quanto aquele glitch que os snipers geralmente ficam. Vai dar tempo suficiente do sniper poder estar chegando. Quando o sniper estiver aqui na base, ele joga smoke. Daí a smoke vai crescer bem na hora, vai estar bem grandona aqui. Não vai atrapalhar o sniper e o fuzileiro, o inimigo, enfim. E esse sniper vai conseguir fazer, pegar essa posição e ajudar o fuzileiro aqui. Os outros três vão pelas costas, né? Um cerco, isso que eu fiz aqui foi um cerco, então tu cerca o inimigo de todas as direções. Vão pelas costas e o fuzileiro pega essa parte de maior trocação aqui. O médico e o engenheiro, como são de curta distância, vem pelo quadrado. O engenheiro vai pela frente do quadrado. O médico geralmente, botei o médico por aqui? Porque geralmente tem inimigo aqui nessa região aqui, ó. Como também tem aqui. Geralmente essas partes são muito mais visadas do que essas aqui recuadas. Geralmente são aqui. Lá em cima, eu coloquei lá em cima, mas lá em cima na grande maioria não é tão visado, tá? É só um exemplo. Então aí vai da análise do time, beleza? Vamos estabelecer agora que foi a equipe inimiga, pegou o Bomb Site 2. Bomb Site 2. Então, aqui tem várias análises, mas novamente eu optei pelo cerco, né? Esse fuzileiro, ele já vai ter, antes da equipe entrar no Bomb 2, o fuzileiro 1 já vai saber que a galera tá toda aqui, ó, porque faz um barulho do caramba aqui. Então ele já avisa pro colega aqui, ó, bora, vamos pro 2. Aí vai os dois juntos, tá? Os dois tem que trabalhar sincronizados. É bacana nessa etapa, às vezes, jogar as smokes aqui, ó,
e escolher se vocês vão por aqui ou pode ir pela base inimiga, pegar a pé e fazer uma surpresa bem bacana aqui por cima aqui, dos inimigos aqui, enfim, tá? Mas é só uma escolha. Mas faz uma smoke aqui para atrapalhar os snipers que geralmente ficam costa esperando, né? Se ficar médico, aí tem que saber analisar, vai ter que testar. Se ficar médico não é bom smocar, mas enfim, é um teste que vocês vão ter que fazer. E faz o cerco junto com a equipe. Essa equipe aqui tem que saber analisar se não for granadado bomb e tal, para que eles possam se reposicionar e não ficar dando bomb e tomar granadado, né? E acabar morrendo ali, não dá chance nem dos dois chegar e daí ter que fazer o trabalho totalmente sozinho aqui de retake de bomb, esses dois fuzileiros sozinhos. Então, esse posicionamento aqui serve para não ser engolidos. Um dá cover pro outro aqui. Sniper tenta dar cover de uma longa distância, né? Porque assim, ó, o que acontece geralmente? O inimigo, ele vem aqui pela parte de cima aqui, ó, e ele consegue pescar quem tá dentro do bomb. Então, esse sniper tem que ficar ligado para pegar esse cara já de primeira. Porque quando o sniper pega um, ele já vai falar para a equipe para rushar para cima. E é onde geralmente o bomb ele é tomado e daí sobra só dois indivíduos ou três, né, dependendo da call que foi dada. Nesse caso que eu dei aqui para vocês foram dois indivíduos, aí fica difícil de só duas pessoas contra cinco do outro time. Tudo é questão de análise, pessoal, tudo é questão de análise, sincronismo e treinamento com a sua equipe. Saber se comunicar, falar para a equipe o que vocês estão fazendo e falar para a equipe onde é que está o inimigo. O engenheiro tá aqui, ele vai falar assim: eu tô olhando sem saída e quem tá rushando pra mim. O médico vai falar pra esse engenheiro que não tá olhando o médico, vai falar assim: eu tô olhando tuas costas e tô olhando quem entra no fundo do bomb. O sniper, por sua vez, vai falar assim: pessoal, eu tô olhando lá em cima e quem vem da floricultura. E os dois fuzileiros vão falar assim: pessoal, segura o tempo aí, porque a gente tá dando cerco por trás, a gente tá em tal posição ainda. E se eles chegar aqui e encontrar inimigos, vão falar: pessoal, a gente encontrou inimigo aqui, a gente vai tentar engolir ele, já estamos indo. Toda essa comunicação é muito importante para o team play, para que o jogo e vocês consigam fazer esse retake de bomb de forma mais eficaz. Beleza? É isso que eu tinha para passar para vocês sobre a defesa da Destination, tá? E fica aí mais um mapa para vocês estar estudando. Chama a galerinha do clã, então vem aqui pro canal, né? Curte aí, compartilha, se inscrevam no canal, enfim. Beleza? Obrigadão, galera. Valeu!